chegando então a Frankfurt, depois de 3 horas, saímos às 4. We are now in Frankfurt. Yeah. Oh, we are. Hello. I can't believe. Live without you. I can't live. Prepare to keep right up the side. Olha só. O bagulho diz que o cara tem que virar à direita agora. Tá mostrando. Our hostel is there. Esse negocinho é muito inteligente. Aggressiver. Wir waren in der Airport 6.